Smoke on the water! It's a 5 meter sky! Smoke on the water! Give me what you got, we're not! Smoke on the water! Oh, outra vez! Quer ver a sua fotografia? Olha cá, vem cá! Opa, tira agora! Agora! Ou seja, ficas muito Cheira a letra! Mas tenta da puta! Camarada!